ตอบผัวมันได้ไหมมันมีเบอร์ผัวมันอ่ะกูว่าผัวมันใช่อะไรคิดกูบอกมันแล้วA Thaís, a Monique, a Amanda, a Nanza e Daiane. No short branco, de short branco, o time dos rapazes. Deixa eu ver, Andressa, Jéssica, Juliana, Bárbara e Cássia. Estão prontas? Estão prontas? Atenção! Não quero violência aqui, porque se tiver violência, se a coisa aqui apertar, eu tenho cartões. Vou até deixar o cartão. Atenção! Valendo 1 minuto e meio, branco e preto, é o short, cor de rosa e branca nas camisas. Escorregou o time branco, o time preto na frente, as meninas do time preto, as meninas com a linha, segura a goleira dos homens, atenção pro gol, atenção, vai sair o gol, atenção. Inverteu, segurou a goleira, valendo 100 pontos. Pichote do outro lado, torcendo. As meninas vêm em cima do Leão. O Leão vira uma fera e sai correndo. Atenção, olha o gol. Escorrega. Pelas previsões, ele vai aparecer aqui agora. Ih, velho, aquela nuvem parece uma rola. Ei, vê se não parece uma rola, aquela nuvem. Parece uma rola, mãe. Ёбаный в рот, блядь! Ёб твою мать, блядь! Вот так! Você está contente e dá um sorriso? Se você está contente, dá um sorriso. Se você está contente, quer mostrar pra toda a gente. Se você está contente, dá um sorriso. Pi khana thao khuduon thon ni dan yeo na da pi khao ni du mai kwa le na. Sut yeo jing. Kwam suong ni radap 3 met kwa. Yeah.
mora tenías que ser, ¿eh? 哎,我的看起來。哎,是誰回來的? ¡Ay, los raros! What's good?